president met Iranian leaders on Sunday to talk. Coisa no momento da bolsa é muito mais equipe. De São Marcos, capítulo 10 de São Marcos. Primeiro do São Paulo, Canoréu Lima Dica. E o Botafogo é Wagner. Cara, suspeita de dengue. 1 a 0 para o time do São Paulo.